Partido Socialista, Pés. Muito obrigado, Sr. Presidente. Bom dia. Começo por cumprimentar o Sr. Presidente da Comissão de Educação e Ciência, por cumprimentar todas as Sras. Deputadas e senhores Deputados e todos os convidados, com uma palavra especial para os oradores, que obviamente são um fator essencial de sucesso desta, desta audição, porque trata-se de ouvir e o Parlamento tem de saber ouvir. Um, nós não podemos ouvir sobre todos os assuntos ao mesmo tempo. Hoje queremos ouvir sobre tecnologia e aprendizagem, e é um tema que, para o lado do Partido Socialista, é um tema muito importante. Nós não acreditamos no determinismo tecnológico ou seja, nós não acreditamos que as tecnologias ditam aquilo que tem de acontecer. Nós acreditamos que as tecnologias abrem ou fecham certas possibilidades, mas as escolhas são nossas e isso implica uma responsabilidade. Nós não podemos fechar o debate sobre ah, o impacto das tecnologias nos processos de aprendizagem e na escola, ah, atirando a responsabilidade para cima das próprias tecnologias, porque a responsabilidade é nossa e aquilo que nós fazemos para poder ah, dar mais qualidade a esse processo de aprendizagem. Com as tecnologias. Uh, um, um tema que, uh, um ponto que eu sublinho sempre que, uh, que, que que falo nestas matérias e o papel dos deputados, pelo menos no meu entendimento, nesta fase é dizer as coisas sobre as quais nós gostávamos de ser esclarecidos, uh, sobre as quais nós gostávamos de ter mais informação e por isso estamos para ouvir. Uh, um ponto que eu sublinho sempre é a relação entre inovação tecnológica e inovação social. Nós muitas vezes caímos, julgo eu, no erro de pensar que estas tecnologias podem ser a solução para as questões que estão em cima da mesa. É um exemplo muito muito recente até no nosso trabalho parlamentar. A ideia de que uh, basta pensar em manuais digitais ou em substituir o papel pelo digital para resolver o problema do peso das, uh, do peso das mochilas. É uma, uh, nós tratámos isso aqui há relativamente pouco tempo e há uma ideia que surge, é, ah, mas isso é fácil, é dá-se tabletos aos meninos e está tá tudo resolvido. Uh, nem, nem, é, nem é assim tão, tão, tão linear, uh, nem há respostas únicas para as possibilidades que se abrem. Por exemplo, nós podemos ver uh, especialistas a defender que não podemos isolar a escola do contexto de conectividade ubíqua, e, portanto, se os meninos cá fora. Têm tablets e têm smartphones e têm possibilidades de aceder à internet, nós não podemos pô-los dentro da sala de aula e isolá-los das possibilidades a que eles estão habituados e a que eles gostam de usar. Mas também há quem pense exatamente o oposto, dizendo que a hiperconectividade a todo o tempo uh, e, e em todo o espaço é um problema para a capacidade de recentragem sobre si próprio, para a capacidade de aprofundamento, desligando-se de todas as dimensões que estão cá fora e, portanto, a escola também pode ter que ser, em certos momentos, um espaço de desconexão, permitindo outro tipo de aprofundamento e permitindo outro tipo de reflexão eu não estou para dizer que é mais A ou mais B, estou para dizer com isto que há opções, que as opções não são evidentes, nem são automáticas e que exigem uma reflexão, uh, que exigem uma reflexão pedagógica e por isso uh, o tipo de, de contribuições que esperamos ouvir hoje certamente nos ajudarão a repensar uh, estas questões. Eu uh, uso às vezes um chavão que é se eventualmente uh, os nossos alunos precisam de tablets na escola, provavelmente também precisam de a pensar a relação com o avô e com a avó como fonte de conhecimento e como fonte de sabedoria e uma coisa não tira a outra. Por outro lado, as tecnologias não fazem milagres. Eu penso que estas, estas banalidades às vezes acabam, acabam por valer a pena repeti-las porque nós vemos muito a ideia de que tudo se resolve com esta ou com aquela tecnologia. Eu ia buscar não como intenção cética mas como uma intenção interrogativa. Eu sei que nem toda a gente gosta desse estudo mas é um estudo que não deixa de nos pôr algumas questões. A Fundação Calouste-Cobenca apoiou durante algum tempo, em anos recentes um projeto sobre a utilização de tablets na escola com turmas do básico e com turmas do secundário e as conclusões são um tanto dubitativas sobre, sobre o que pode acontecer e como digo sem querer fazer uma leitura cética o que é certo é que pelo menos este estudo indica pelo menos de que o sucesso na apropriação dos meios não é garantido. Uh, nem é linear, não é sempre para a frente, também pode ser para trás uh, e pode ter também um sucesso. E nós precisamos de compreender, uh, e lá estou eu a pôr questões sobre as quais gostava de ser iluminado, uh, nós precisamos de compreender quais são as variáveis que influenciam maior ou menor sucesso na apropriação e na intencionalidade pedagógica quando as tecnologias, novas ou menos novas, uh, fazem parte da equação. Uh, um outro ponto que, que nos interessa bastante, como com a abertura de horizontes, uh, é uh, a importância da autonomia da escola, como organização, como comunidade, para poder ter uma, uma interação positiva com o uso de, das tecnologias. Uh, se nós concebermos uh, a comunidade escolar, ou a própria escola, como organização, de uma forma demasiado rígida e demasiado fechada, provavelmente não teremos condições para que essa escola tenha todas as possibilidades de aproveitar as aberturas que as tecnologias uh, podem dar. E, portanto, uma questão que eu também deixo e, como digo, estou a pôr-me na posição de deixar questões que possam eventualmente ser uh, começadas a esclarecer ou continuadas a esclarecer é quais são as formas de configuração possíveis do próprio comunidade escolar uh, que tirem melhor partido. Das, das possibilidades abertas para as novas tecnologias. E para terminar, porque era suposto que também não, não fizesse mais do que, uma, do que um pequeno inserto, para terminar, as questões das tecnologias abrem uma série de novas questões em termos de cidadania. A cidadania hoje é muito mais multifacetada, é muito mais polifacetada, é muito mais desafiante, há muito mais candidatos a cidadãos. E há muito mais candidatos a serem excluídos da cidadania uh, do que no passado. E isto uh, pode interferir com a questão das tecnologias, uh, no sentido em que uh, há uma certa ideia de que há uma cidadania digital que ultrapassa as barreiras tradicionais. Isso pode até ser verdade, numa certa medida. Há, por exemplo, formas de participação e formas de interação que já não exigem vizinhança uh, física. Mas não resolve todos os problemas, porque também há formas de exclusão pelas tecnologias, formas de exclusão pelo digital, e também é preciso saber para aproveitar as novas potencialidades. É claro que isto não esgota todas as questões que nos interessam nesta matéria, e provavelmente estas questões não serão as questões que interessam a toda a gente, mas a minha intenção nesta intervenção era deixar um pouco algumas das interrogações que nos levaram a participar no processo de construir esta conferência para ouvirmos contribuições para o nosso trabalho sobre estas matérias. Muito obrigado.